E aí, galera, massa! Aqui é Orlando, do grupo Orlando Forte da Pesca. Estou aqui, ó, meu primo Claudeon, o nosso condutor, o macaco César. E aí, meu patrão? E esse aqui, aí, é? Tapadinho, é o Tapadinho. Tapadinho aí, é pescador nato. E eu tô aqui, ó, mostrando a serra do nosso povoado, que eu nasci, cresci praticamente, o Boieiro, minha família toda, de João Carfanhoto do Boieiro, vamos agora fazer uma pescaria top, viu? Pegar muita traíra, muita tilápia, para mostrar a vocês aí, ó, e vocês...